Olá, bom dia, Matheus. Bom dia a todos que estão nos assistindo. Bom início de semana. Vamos aos principais destaques do setor agrícola. E para quem gosta de pinhão, já está liberada a colheita e comercialização do pinhão no Paraná. A partir deste sábado, dia 1º de abril, está liberada a colheita e comercialização de pinhão no Paraná. Mas a permissão vale apenas para os frutos maduros, quando a pinha apresenta coloração verde, amarela ou marrom. A venda da pinha verde é proibida em qualquer época do ano. Além de prejudicar o processo de reprodução da árvore, o consumo do pinhão antes da maturação completa também é um risco à saúde. Isso acontece porque quando verde a pinha tem alto teor de umidade e as sementes podem conter fungos. Quem desrespeitar as regras de colheita e comercialização do pinhão pode responder criminalmente pela ação e também está sujeito à multa, que varia de acordo com a quantidade de produto irregular apreendido. A mesma portaria do Instituto Ambiental do Paraná, o IAP, que define as normas para colheita, comercialização e consumo do pinhão, também proíbe o abate de pinheiros adultos e compinhas entre os meses de abril e maio. Pela regra, o corte da árvore só poderá ocorrer se ela oferecer riscos ou houver algum interesse social ou de utilidade pública. Nesses casos, o abate deve ser autorizado. Confira as cotações do mercado agrícola. Leite litro 1,30, boi gordo em pé arroba R$ 148,00, suíno quilo R$ 4,00, soja saca 60 quilos R$ 58,00, trigo a saca 60 quilos R$ 31,50, milho amarelo tipo 1 saca 60 quilos R$ 22,00, feijão preto tipo 1 saca 60 quilos R$ 130,00. Confira essas e outras notícias no site www.folhaagricola.com.br. Obrigado pela sua audiência e até amanhã.